O pai dela sempre educou muito bem. Desde sempre, sempre foi fã de princesa. O tempo passa e ela não é mais neném. Ela é terrível, mas faz seu papel de santa. Ela até bebe, mas não conta pra ninguém. Na mente dele, ela ainda é uma criança. Já tem 18 e faz os outros de refém. O pai mal sabe que criou uma malandra.